uma coisa boa. Bom dia, senhores vereadores. Bom dia, telespectadores da TV Câmara. Iniciamos, então, a sessão plenária ordinária do dia 3 de 12 de 2020, horário 10 horas, Sala Coronel Valença. Convido vereador Ademar Possobon, meu primeiro secretário, para verificação de quórum. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores vereadores. Bom dia, senhoras vereadoras. Verificação de quórum para a sessão plenária ordinária nesse dia 3 de dezembro de 2020. Vereadora Adelar Vargas dos Santos Bolinha em plenário. Vereadora Ademar Possobon em plenário. Vereadora Alexandre Vargas em plenário. Vereadora professora Celita em plenário. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora doutora Deile. Vereador doutor Francisco em atestado médico. Vereador João Chaves em plenário. Vereador Coronel Vargas em plenária. Vereador Jorjão em atestado médico. Vereador Juba. Vereador Alemão do Gás em plenário. Vereadora Lucinha em atestado médico. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Maneco. Vereadora doutora Cida em plenário, vereador Marão Mortari. Vereadora professora Marta Zanella em plenário, vereador doutor Ovidio em plenário, vereador Valdir Oliveira em plenário, vereador Vanderlei Araújo em plenário. Há quórum para deliberar, senhor presidente. Discussão e votação de atas. São três atas, atas 71, 72 e 73. Atas enviadas dos gabinetes via correio eletrônico em 2 de 12 de 2020. Em discussão, não havendo nenhum vereador que deseja discutir, passamos para o processo de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, o que discordam se manifeste de alguma forma. Aprovada então a ata número 71, 72 e 73 de 2020. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas, número 1, ofícios de resposta, ofício número 823, respostas ofícios dos vereadores Deile Silva e Vanderlei Araújo. Número 2, resposta de ofício número 830, resposta ofício da Comissão de Orçamento e Finanças. Proposições recebidas. Projeto de lei 9153, Poder Executivo. Autoriza o Poder Executivo Municipal a contratar emergencialmente profissionais para a atuação na Secretaria de Município de Saúde e Secretaria Municipal de Educação. Vereador Maneco em plenário. Número 2, projeto de lei 9154, Poder Executivo. Altera a Lei 5092, de 13 de janeiro de 2008, que cria categorias funcionais para escolas no município de Santa Maria. Número 3, projeto de lei número 9155, Poder Executivo, altera a redação do inciso do artigo 1º da Lei Municipal de 55, que consolida a legislação municipal. Não havendo mais nada a tratar, encerro a presente sessão. Desejando a todos um bom dia.